E hoje o Rede Bahia Revista tem uma participação especial, um convidado. É o Cuica de Santo Amaro, quer dizer, é o professor JC que incorpora o personagem e vai contar pra gente o porquê disso. Boa noite, professor. Boa noite, Acácia. Boa noite, Dalton. Cuica de Santo Amaro entrou em minha vida a partir de 1964, que foi o ano em que ele morreu e que eu nasci. Na cidade do Senhor do Bonfim, onde eu nasci, as pessoas comparavam a minha obra à obra dele. Mas foi somente em Salvador, no Instituto de Letras, que eu vim conhecer a sua obra e passei a trabalhar com a literatura de cordel. Mas você sabe quem é Cuica de Santo Amaro? Vamos ver agora na reportagem. Como se diz por aí, notícia é um prato que se come quente. E quanto mais quente, melhor. Quando você quer ficar bem informado, como é que você faz? Televisão, jornal, revista. Na hora do almoço, assisto jornal, telejornais. Internet e um bom jornal. O acesso à internet, eu assisto jornais, eu dialogo com as pessoas. Quando uma notícia quente, uma boa fofoca, você para para ouvir? Uma boa fofoca, paro. Sinto muito, mas eu paro. Eu não sou muito a chegada à fofoca, entendeu? Mas eu acho que... Se o caso for quente... É, vale a pena. Nunca mulher casada que se diz que é honrada vai de automóvel às vezes de madrugada a um hotel em Itapuã para enfrentar a parada. Salvador, década de 40. O centro da cidade fervia. Era aqui que a notícia chegava mais rápido na voz de um trovador. Cuica de Santo Amaro não deixava escapar nada. Cuica era um cronista social que falava a língua do povão. Tinha um faro especial para tudo que aguçava a curiosidade. E era aqui, o centro da cidade, o palco preferido, onde ele lançava as novidades que logo se espalhavam por toda a cidade. Traições, infidelidades, escândalos políticos. Nada escapava do olhar crítico e da língua abusada desse homem do povo. A Bahia que era orgulho dos brasileiros, antigamente gamada por todos os estrangeiros, transformou-se por encanto em antro de marreteiros. O velho mercado modelo era o mundo de Cuica de Santo Amaro, já dizia Jorge Amado. Ele estava onde estava o povão. Rodava a cidade toda, levando seus livrinhos. E na época, já era um craque na arte de mercar. A técnica dele botar o livrinho preso a um saquinho que você tinha que rasgar para ler o livro, atraía mais, porque parecia uma coisa proibida, uma coisa, né, secreta, uma coisa assim. Então, o marketing dele era muito bom. O marido que mordeu a mulher. Nesse livrinho aqui, Cuica escreveu o que revela muito do jeito Cuica de ser. Agora eu digo, para quem quiser saber, a verdade nua e crua, continua a escrever. Goste quem gostar, doa a quem doer. Todo e qualquer escândalo, toda e qualquer novidade, seja no interior ou dentro da cidade, para o meu leitor escrevo toda a verdade. Cuica não tinha papa na língua, por isso muitas vezes tentaram em vão comprar o silêncio dele. Mas Cuica morreu pobre, aqui nessa pequena vila, onde viveu a vida toda no bairro de Baixa de Quintas. Vila Garcia, número 23. Era para aqui que Cuica voltava todos os dias ao cair da tarde, depois de ter espalhado as novas pelos quatro cantos da velha Salvador. Ele batia perna também pelo Recôncavo e subúrbio ferroviário. A história desse homem simples, temido e adorado ao mesmo tempo, está num documentário sobre a vida dele, que foi lançado essa semana. Todo mundo que tinha alguma coisa a esconder passava longe de Cuica de Santo Amaro. Muita gente não assumia que lia Cuica, né? Por que será? Não, porque não era bonito, assim, porque ele não é um poeta que enfeitava as palavras, né? Era um poeta acadêmico, um poeta de frases bonitas. O compromisso de Cuica era com a verdade, era com os fatos. Não é que ele narrava cruamente, não é por isso que ele é considerado assim, o Gregório de Matos sem gramática, porque ele não era uma pessoa alfabetizada, mas ele ia no cerne, ele ia no osso. José Gomes adotou o apelido Cuica e o nome da cidade do Recôncavo. Não que tivesse nascido por lá. Ele nasceu em Salvador, no dia 19 de março de 1907. Ele falava de tudo e foi um registro histórico dos acontecimentos de um Salvador que prometia prosperidade. Aguardem a maior pompa do ano, o nome do verdadeiro descobridor do petróleo.
petróleo baiano. Em breve. Ele noticiava escândalos, não é? Noticiava fatos pitorescos, noticiava questões, situações, acontecimentos que causava repercussão na cidade. Ele era um imoral, ao mesmo tempo ele era um moralista, né, porque ele também criticava a liberação dos costumes que surgiu nos anos 50. Né, e você tem muitos folhetos dele criticando o homossexualismo, criticando a liberação da mulher, criticando a disponibilidade da mulher para casos com mais de um homem. Um monte de gente deixou de fazer coisa ruim com medo dele. Um monte de gente. Pública, pessoas públicas, principalmente os grandes políticos, etc., tinham receio dele ficar falando. Marreteiros, granfinotes, que vivem engravatados na arte da roubalheira, já são eles inveterados. A entrada do elevador Lacerda era um dos locais onde Cuica botava a boca no trombone. A Laide era ainda uma menina, quando acompanhava a mãe na banca do feijão famoso na época. Aqui, ela ouvia todos os buchichos da boca do próprio Cuica. Quando ele chegava com os livros, minha mãe não sabia ler, né? Ele aí começava a ler, contava da mulher da baleia, que virou baleia, contava aqueles casos de Santo Amaro, como minha mãe nasceu e se criou em Cachoeira. Aí tinha uma relação de amizade com ele, mas ele era muito engraçado. O cenário é quase o mesmo, em frente ao elevador, na Praça do Mercado Modelo. O velho trovador abre a banca todos os dias. Paraíba da Viola não conheceu Cuica de Santo Amaro, mas sente, como ele, o mesmo amor pela poesia popular. Eu sinto o prazer maior do mundo em ter esse privilégio de ser repentista, de ter essa cultura que não tem faculdade para... Para formar um cantador de repente, não. Se passar uma fofoca bem cabeluda por aqui, logo cai aí nas cordas da viola. Me conta uma. É fofoca cabeluda pra mim não dá desespero. Por grande que ela seja, eu não acho exagero que o poeta cantador é o pior fofoqueiro. Figuraça esse Cuica, hein? Deve ser uma grande inspiração, hein, professor? Eu queria que o senhor recitasse algum trecho de cordel pra gente. Com certeza, Cuica me deu muitas inspirações. E uma delas é A Mijada do Baiano Derruba Concreto Armado. Bom nome. Baiano pra se gabar, sempre se acha o melhor. É destaque no país, o ó do borogodó. Seja encagado ou mijada, nunca será o pior. Dizem que o bom baiano não nasce, faz a estreia. Seu brilho é esfuziante, vive em busca de plateia. Com batuque e badulaque, sua arte é panaceia. Agora fiquei numa dúvida, professor. Parabéns. Quando foi gravado? Foram gravadas essas cenas? Olha, eu participei das filmagens há 6 anos atrás, visitando diversas feiras aqui de Salvador, por onde Cuica de Santo Amaro passou. Foi um trabalho muito árduo pra gente. Muito obrigado, professor. Lembrando que o documentário, dirigido por Joel de Almeida e Josias Pires, entrou em cartaz na última sexta-feira em Salvador e já foi exibido em Santo Amaro e em Cachoeira.